eu quero dizer que é muito importante a gente que está no governo vir aqui, não apenas para falar, mas para ouvir vocês. Ainda neste ano está assegurado que a presidenta vai assinar o decreto, vai assinar o documento que reconhece e institui a política nacional para os atingidos e que institui o reconhecimento do Estado da dívida social, da dívida econômica, da dívida moral que o Estado brasileiro tem com os atingidos por barragem. Isso é a minha palavra definitiva.